Achei, vai indo. Não, zoom aí, meu. Tá, os caras zica da leste, pô. Olha, Santos que vai arrumar um dinheirinho pra nós hoje, cuzão. Pera aí, olha. Who are we talking to you with? Okay, I feel the gas blowing. Wait, make sure I look straight at the camera, mate. Yeah, I got the camera. Yes, blowing.